com vocês, babados da lua. Lugar de xixi é lá fora. Ah, você mijou ali, ó. Ali não é lugar de mijar. Ai, gente, como é que vocês estão? O Oliver não tava em cima do forro, gente. Que vergonha que eu passei com o Eduardo e com o Paulo. Achei que o Oliver tava preso no forro. Quase arranquei tudo de desespero, gente do céu. A minha pressão até baixou. Eu fui arrancar tudo achando que o Oliver tava em cima do forro. Eles chegaram e não me deixaram fazer besteira. Gente, o Oliver tá preso aqui em cima, gente. Eu preciso tirar o Oliver daqui, gente. O Oliver tá preso aqui em cima. Acho que ele perdeu. O Eduardo perdeu. Prendeu o Oliver por engano aqui em cima. Ai, meu Deus. Gente, eu vou soltar o Oliver, eu não me chamo Lourdes. Eu não posso perder essa hora. Oliver, eu vou tirar você daí, Oliver. Ele tava no quarto com a dona Margot, mas eu não sei como é que ele foi lá, porque a dona Margot não gosta dele. Eu só não tô escutando o buchicho da dona Margot. Vai lá, o Oliver fica... Oliver! Oliver! Não. Mijou no chão, gente, que pouca vergonha. Fui fazer mercado. Tive que levar o Oliver, gente do céu, olha como é rápida a obra, né, como anda. Eu fiz o orçamento com o Eduardo, vou mostrar pra vocês aqui. Ele me deixou o trairzinho dele aqui, ó, tá aqui. Sem sujeira, sem gasto excessivo, porque, ó, isso chama pedreiro, gente do céu. Gasta mais que devia, igual de criança, quando vai tirar a parte de comida, deixa sobrando. Fiz o orçamento, ó, e parece que cai do céu, assim, pra gente, sabe. Falei que a Etienne, entrei em contato com ela, falei, menina do céu, eu tô acompanhando aqui a obra na cara da dona Margot, queria fazer lá em casa. Cadê a dona Margot? Ah, e daí ela vai fazer pra mim 12 vezes no cartão, gente. Vê se não é de você levantar a mão pro céu, gente do céu. Que coisa boa. Até falei pro Nardo, falei, Nardo, não tem como lavar a louça, vai juntar a poeira. E esse aqui não junta a poeira, gente do céu. Dona Margot. Gente, eu quero ver a hora que chegarem no quarto da dona Margot, porque ela não abre o quarto pra ninguém. Oliver, sai daí, não vai mijar aí. Dona Margot. Cadê a dona Margot? Oliver. Pai, vou falar com a tua avó aqui. É, dona Margot, geralmente pelo menos geme, né? Quer saber, vai abrir. Dona Margot, a senhora... Cadê a dona Margot? Cadê todo mundo? Eles já começaram o quarto da dona Margot, gente. E não tem nada aqui, nem a cama, nem a dona Margot. Oliver, cadê a dona Margot? Gente, a dona Margot sumiu. E como vai ficar isso aqui? Ai, meu Deus do céu. Oliver, agora é só eu e você. Ah, cala a boca! Eu tô aqui cagando! Falação dos infernos! E outra! Você nunca vai ter um quarto como este! Nunca! Ah! Ai, gente! Gente, eu tive um pesadelo horrível! Ai, ainda bem que foi só um sonho! Ai! Eu não posso esquecer a chave, senão eu vou ficar pra fora! Ai, olha essa obra como tá andando, menina. Oi, Paulo, como é que você tá? Tudo bem? Dia, tudo bem? Gente, esse é o Paulo, finalizando a obra. Esse é Eduardinho. Oi, Eduardinho, como é que você tá? Oi, Lourdes, tudo bem? Eduardinho, sistema drywall. O sistema de drywall do Eduardinho drywall não se cabe de tanta alegria. O sistema de drywall do Eduardinho drywall é tão lindo que você perde a linha. Fazemos vários tipos de trabalho de drywall, e principalmente drywall. No Eduardo Sistema Drywall, UAU Sistema Drywall, Eduardo Sistema Drywall. E ele contrata com o Sistema Drywall do Eduardo Drywall. Tudo bem, menino? Okay, em que processo que tá aqui essa obra aqui? Explica pra nós. Lore, estamos quase terminando aqui, tá? Tá vendo? Eu tô passando massa corrida aqui, depois a gente vai lixar, pintar, vai ficar show de bola. Não tem como passar a massa corrida na cara do Paulo, será? Tem, não sei se vai ajudar muito, mas... Ai, brincadeira, Paulo! Ai, menino! Dá um jeito, não tem problema. Olha que bonito que ficou aqui. Daí vai os LED depois, isso? Aí vai o LED, vai uma luz indireta lá...
Vai uns spotzinhos aqui no canto. Ai, que bonito. Vai dar um detalhe bem bonito aí no apartamento. E você vai fazer lá em casa? Vai fazer lá em casa também? É só você me chamar, vamos lá. Vou lá pra tomar café. Ô, Lourdes, mas eu só vou lá se você tiver aquela rosca pra comer lá. Você já comeu minha rosca, Paulo? Não, mas quero experimentar a tua rosca. Ô, meu Deus, vou levar pra você comer minha rosca. Só não fique de olho na Raniele, minha filha, tá bom? Seu infeliz praga. Ela é bonita, sim, será? Ela é bonita, mas não é pro teu bico, tá vendo? Só eu tipo dele. Tá vendo, vendo? E outra que eu respeito, eu sou casado. Pode deixar. Ai, tá bom, que bênção, né? Ai, vai ficar. Quando que fica pronto? Semana que vem tá pronto. Semana que vem tá pronto, é rapidinho essa obra aqui. E vocês vão ver o resultado, gente. Ah, ó, você quer contratar o serviço do Eduardinho Drywall aí, ó? O que é isso aqui que tá no fraio, Eduardo? O que é isso aqui? Porra, uma parede decorativa, olha que bonito. Eu vou fazer na minha casa desse jeito aqui. Você faz pra mim? Faço. Então fechou, vou te ligar, faça o orçamento! Faço? Eu era prego, Satanás me bateu! Agora eu sou martelo, quem bati nele sou eu. Me passa as cacos, nham, nham, nham. Me passa. Olha, esqueci a chave. Onde é que tá? Meu Deus do céu. Gente do céu. Esqueci minha chave da casa. Não consegui entrar em casa, gente. E vim buscar agora a dona Margot. E me deparo com isso aqui, com o Eduardinho e com o Paulo. Até vou desmaiar, E o que será que fizeram na minha cozinha? Quer dizer, na cozinha da dona Margot. Eu vou fazer a minha, se Deus quiser. Posso? Oh, meu varal, meu. Oh, ficou até melhor que eu esperava. Gente do céu, é pra você ver, pra gente que é, pra gente que a gente que é pobre, parece que até não combina, né? Ah, o Eduardo falou que ia fazer um preço bom pra fazer lá em casa. Posso? Invista na tua casa, compadre, que pa... Olha o corredor da dona Margot. Meu Deus, olha, gente. Mas a minha chave, meu Deus, Oliver. Oliver, cadê minha chave? Você viu a minha chave? Aonde? Pra lá? Onde é que tá a chave, velho? Tão te dando de comer? Tão te dando de água? Ai, gente, eu tenho dó de cachorro. E eu achando que não ia ter trabalho segunda-feira. Ai, que a dona Fargo, meu Deus do céu. É só ela na casa e tem 5 pratos sujos. É só ela na casa e tem 6 par de talheres sujos. É só ela na casa. O que que essa mãe anda comendo? Gente, olha que bonito o escritório da dona Margot. Aqui ela faz escritório, às vezes ela vem e senta aqui. Ai, que coisa mais... Olha, desenha, gente. Olha que bonito. Ai, Eduardo, eu quero um desse aqui lá em casa, que desenha para... Ai, que coisa mais linda. Meu Deus. A minha chave eu esqueci na... E essa bolsa da Margot? A minha chave eu esqueci na... no quarto. Será que a Margot tá aqui? Eu acho que a Margot não tá aqui. Que susto, Oliver! Meu Deus, o que que você tá... Você que apagou a luz da cozinha? Se foi você, deite. Se foi você, deite, Oliver. Acho melhor não entrar no quarto da dona Margot, gente. Quando o Eduardo vir aqui no próximo episódio, o Eduardo vai vir aqui, ele vai deixar eu entrar no quarto da Margot e ver como é que ficou o quarto da Margot. No último episódio, eu quero ver como é que ficou o quarto da Margot, ela estando aqui, eu não estando, eu quero ver pro Eduardo. Me mostrar como é que ficou o quarto da Margot, que eu quero ficar com o quarto igual da Margot. Ou eu não me chamo Lourdes Conchetes. Olha, ele veio na porta, fechou sozinha, olha. A chave. Eu vou embora. Meu Deus, o que é aquilo na casa da dona Margot? É só eu virar as costas e ela faz a festa. Inaugurando o LED novo. Depois ela diz que nem sai do quarto.
Ah, Sornardo sabe. Obrigado por assistir este vídeo. Não deixe de se inscrever no canal.